Pessoal, aqui quem tá falando é Miriam Klumb, eu sou dentista aqui da cidade de Pelotas, Rio Grande do Sul. Eu quero apresentar para vocês essa placa de bruxismo, que é a placa Bite Splint, tá? Ela é uma inovação para quem tem bruxismo, apertamento dos dentes. Ela faz um relaxamento muscular da articulação temporomandibular, que é essa articulação que a gente tem aqui do abre e fecha da boca. Muitas pessoas sofrem com esse apertamento dos dentes, noturno principalmente, porque está com alguma tensão ou até por um hábito que adquiriu. Muitos só apertam, outros tantos também rangem, então acontece desgaste de dentes. Tem crianças que sofrem com esse bruxismo, não podiam usar a placa antiga, que antiga, modo de dizer, ainda se usa, tá? A placa Mil Relaxante tradicional feita em laboratório, só que quando está em período de crescimento não pode ser usada porque ela vai afetar o crescimento da criança, né? Essa aqui que é feita de molde. Já essa Bite Splint, ela tem uma regulagem aqui que a pessoa, não importa assim, o tamanho da boca, ou se ela está em crescimento ou não, ela vem nessa caixinha aqui lacrada, tem azul, rosa e transparente. Então vem com esse apoio da mordida, que dependendo do caso, se a pessoa tem muita dor na articulação, ela pode usar essa mais espessa aqui de 2 milímetros, mas eu recomendo que comece com a de 1 milímetro, se ainda assim ficar sentindo muita dor na articulação, aí substitui, tira aqui e coloca o de 2 milímetros. Isso aqui é colocado como se fosse um botão aqui, tá? Aqui assim, ó. Ele encaixa e aí você regula o tanto para trás que quer que fique a plaquinha e também bota a mais grossinha, se quiser a mais grossinha, ou fica com essa fininha aqui que eu botei. Ela é muito prática, tá? A gente coloca ela assim, ó, vou mostrar pra vocês. Ela se adapta facilmente, ó. Fica embaixo desses lados e a pessoa já sente que a altura da distância que tem que ficar da mandíbula e da maxila, das duas arcadas, já fica com 1 milímetro. Então já fica corrigida a distância que tem que ter entre a maxilar e a mandíbula, que é de 1 milímetro. E sendo que a pessoa vai morder em cima dessa placa, ó. Tá? Ela serve também para quem fez implantes, que daí diminui a tensão, assim, para não ocorrer desgastes dos implantes ou até reação inflamatória por causa de atritos excessivos. Serve também para quem está usando aparelho ortodôntico e sente que está apertando mais os dentes ou que tem algum contato prematuro entre os dentes. E ela é super boa, pessoal. Ela não estimula a pessoa a morder mais, porque tem placas de bruxismo que são tão emborrachadas que a pessoa sente uma sensação boa de morder em cima dela e estimula mais o atrito, a pessoa quer morder mais ainda. Essa aqui não, por ela ser feita por um material que não estimula essa mordida, não vai fazer com que a pessoa fique com mais vício de morder. Não, pelo contrário, ela não se sente bem em morder, então ela começa a perder mais o hábito. Tá bem? Se ficou alguma dúvida, podem botar aqui nos comentários, tá? Um beijão pra vocês. Eu tô olhando meio esquisito porque eu quero me ver, só que a câmera, a filmagem é no outro canto. Um beijinho pra vocês. Tchau, tchau.